Por quantas vezes nas nossas vidas ficamos esperando uma opinião e um apoio de alguém próximo? E quantas vezes na vida a gente recebe esse apoio? Muitas vezes ainda vamos pedir uma opinião, um apoio para quem a gente não deveria. Isso é ter o discernimento, observar as atitudes das pessoas conosco e não só o que elas falam. Porque muitas vezes pedimos ajuda e apoio justamente àquela pessoa que quer ver o nosso bem, mas não tão bem quanto elas, ou melhor que elas. Então é ter o discernimento, o pensamento positivo e acreditar mais em você. Eu tenho certeza que você consegue. Eu sou Henrique Cigano e esse é o canal @ Henrique Cigano Oficial. Opxá, Oriô, povo cigano, salve a sua estrela, salve Santa Saracali, salve os orixás, hoje a tiragem é com eles. Mentalize aí, pense com pensamento positivo, com aquilo que você deseja, que eu tenho certeza que na sua força, na sua fé e na sua esperança, acreditando em você e na sua capacidade, você consegue. Mentalize aí. Xangô, Ogum Onira, Oxóssi e Ogum. Pense, mentalize, a sua orientação vem. Bora lá? Ariel, anjo protetor dos que nasceram entre 1º e 6 de junho, concede amor e bondade para com os familiares, harmonia entre a emoção e a razão, exaltação aos sentimentos religiosos e devoção a Deus. Invocação. Dá-me, Ariel, força e coragem para enfrentar o meu destino, que através da luz, em minha mente, eu possa discernir o bem do mal, que a minha verdade e as minhas convicções sigam sempre a tua verdade. Faze de mim um instrumento, para que aqueles que em ti não creem possam te descobrir e amar. Exortação. Filho, quero que tu sejas aquele que faz a união dos mundos opostos. Obedece às minhas ordens e escuta minhas palavras e, assim, elevarei teu espírito a mundos ocultos. Compreenderás como os homens produzem seus destinos. Tu és o portador de um privilégio raro. Mede tuas palavras para que elas exprimam sempre a verdade que tudo torna coerente e compreensível. Ecamias, anjo protetor daqueles nascidos entre 6 e 11 de junho. Concede livrar-se dos que querem oprimir, vitória sobre os inimigos, simpatia das autoridades do Estado, acesso a cargos de acordo com seus méritos. Invocação. Ecamias, tu me designaste para construir um novo universo. Dá-me força e luz, mesmo quando as paixões humanas agitarem meu coração. Desperta-me para meus erros e te entregarei um mundo mais sensível aos teus propósitos divinos. Exortação. Tua missão é suportar, sobre os ombros, o peso do mundo, enobrecer e mostrar as virtudes do universo àqueles que te seguem. Mas tu te negas. Filho, como me traíste? Desperta. Talvez possas entender e descobrir o poder de transformação que possuis. Necessito de um nobre idealismo para que o lixo deixe de ser o termômetro que mede o grau de desenvolvimento dos povos. E para você que escolheu Xangô, vamos ver qual a mensagem ele traz para você. Seguir em frente tendo o objetivo baseado na razão e o pé no chão.
porque a justiça que você precisa ter o resultado e ser feita tem algo vindo para você que você precisa realizar na justiça, pela justiça, e isso traz a felicidade para você. Então, a partir de agora, essa notícia, isso que vem para sua realização, tira você de todos os prejuízos, porque até então só teve prejuízo, batalhou, batalhou, mas não conseguiu realizar. Mas agora vem. Então é ter o pensamento positivo, porque a justiça está chegando. Use a sua sabedoria para lidar em frente. Por quê? Porque você tem tudo para recomeçar. Você tem um trajeto novo no seu caminho, aonde os seus objetivos você tem tudo para realizar. A partir de agora você entra numa fase de conhecer pessoas novas, ter ciclos novos na vida, porque quando um ciclo na vida da gente fecha, outro tem que recomeçar. Então agora é hora de você tomar as atitudes e tome muito cuidado com pessoas dentro da sua família, dentro da sua própria casa. Porque a segurança, a estabilidade que você tanto busca e a espera, a demora do resultado deixa você numa angústia, tristeza, mas você tem tudo para mudar o teu caminho. Porque a resposta que vem para você abre as portas do seu novo destino, do seu novo caminho, trazendo a sua liberdade e tendo a calma por merecimento, tá? Então agora você vai conseguir discernir as coisas e quando esse resultado que vem da justiça para você chegar, o que você busca no seu caminho, no seu desejo e objetivo, você tem tudo para alcançar. Aonde você tem um êxito, a glória, e você tem um compromisso. O que que tem esse compromisso na sua vida? Porque além da justiça, você precisa mudar o seu rumo. Você precisa mudar a sua situação. Ter a sua liberdade e esse compromisso que vem para você já está no seu caminho. Então, é hora de se reerguer emocionalmente, acreditando nas suas possibilidades novas e na sua capacidade de superação. Melhorando o teu lado financeiro, porque essa chance, essa oportunidade nova traz para você um período de tranquilidade, um período de segurança para você se estabelecer. Quando eu falo estabelecer, faz parte de você fazer a mudança, sair de um lugar para o outro, tá? Sair do foco do negativo. Porque até então tem sofrido demais e esse sofrimento tem tudo a ver com a figura de um homem. O que que tem esse homem? É por causa da figura desse homem que você precisa ter uma vida nova. E aqui também sai o desencarne de uma pessoa, tá? De um homem. Isso já está no caminho para acontecer. Pode não ser uma notícia boa, mas o tarô, ele tem que mostrar e falar aquilo que é, o que está no caminho da pessoa, tá? Então esse desencarne também tem coisas que têm que serem resolvidas em família, mas tem que prestar muita atenção. Mas tem que prestar muita atenção, porque nesse meio há pessoas que vão querer levar vantagem sobre as outras, tá? E isso é injusto. Então agora aproveite para começar a observar as pessoas, porque muito em breve você vai reconhecer quem é falso e quem não é.
Você tem a prosperidade no teu caminho e o que vem para você faz parte da justiça divina sendo feita e você deixando de sofrer por humilhações, confusões e ao mesmo tempo indiferença. Então agora chegou a hora de você pensar em você. Porque não adianta querer salvar o que não tem salvação. Às vezes a pessoa vive numa situação que desejou certas coisas e até realizou, vamos dizer assim, com muito sacrifício e com muita batalha, mas quando uma situação chega ao ponto de terminar mesmo, de ter que recomeçar um ciclo novo, não adianta querer insistir. É cair na realidade com o pé no chão e usar a razão. Porque tudo isso tem a ver com a falsidade e a maldade, mas principalmente a figura de um homem, tá? Então, a partir de agora, lidere a sua vida e tome muito cuidado com inveja e ciúmes, porque isso existe e está muito em cima de você. O que que tem o lado sentimental para você? No seu lado sentimental, você também tem uma mudança. Essa mudança vem para você por quê? Porque é alguém procurando você, porque é alguém que faz tempo que observa você. Essa pessoa é uma pessoa boa? É uma pessoa boa, tá? Porque tem um simbolismo do cachorro, a lealdade e fidelidade. E isso você até então, o dia de hoje, não teve retorno. Você se dedicou, mas isso não aconteceu para com você. Mas tem nessa sua mudança uma pessoa nova no seu caminho. Você vai viver e realizar se quiser. Porque aqui na Terra a gente vive sobre o nosso livre-arbítrio. Então, pense em você com carinho e com merecimento. Porque você tem essas colheitas no seu caminho e na sua vida. Tomando os devidos cuidados, o cavaleiro traz para você, o cavaleiro mostra para você a sua vitória, você se reerguendo e conseguindo vencer, porque energia e vitalidade para isso você tem. Então acredite mais em você. Você tem os teus objetivos no seu caminho e não são impossíveis. Abrace a sua causa. Abrace com carinho, com determinação, pensando na sua realização. Você tem tudo para conseguir. A partir de hoje, use a razão e não a emoção, tá? Porque você usando a razão, você consegue a se equilibrar, se refazendo emocionalmente, e você se refazendo, você consegue a ir além. Se realizando, porque até então você não se realizou. Você só abdicou da sua vida, da sua felicidade para os outros. Agora chegou a sua vez. Vá, viva e seja feliz. E para você que escolheu Ogum Onira, vamos ver o que ele traz para você? Não desista do seu objetivo. Porque muitas vezes a pessoa está a um passo da realização e por pensar nos outros, com dó, com pena, acaba deixando de ser feliz. Não desista de você, tá? Porque o que terminou, terminou. Tem coisas que não adianta, que não tem salvação, tá? Como eu sempre digo, só para a morte que não tem solução, para o resto tudo tem. Basta parar, pensar, ter o discernimento e tomar as decisões. Tudo isso é pela injustiça, tudo isso é pelo fracasso alheio e acabou respingando em você.
Tem pessoas que não têm capacidade de tomar as decisões, mas não se dão conta que a vida de outras pessoas estão envolvidas. E aí essa outra pessoa, na esperança de salvar o que já morreu, perde tempo na vida também. Eu sempre falo assim, não existe ex-pai, ex-mãe e nem ex-filho. Existe ex-marido e ex-mulher, tá? Entendeu, né? O cavaleiro mostra para você que tem vindo para você, está chegando para você no teu caminho, no teu objetivo, algo que você precisa. O que que é? Vai decepcionar? Vai. Mas tome cuidado com a falsidade, tá? Porque agora você vai começar a conhecer realmente as pessoas que estão cercando você. Aí tem gente que vai dizer, ah, mas eu não tenho amigo nem amiga. Não tem amigo nem amiga, mas tem família. Às vezes a pessoa acha que o inimigo está da porta para fora e o inimigo está dentro de casa, dentro da própria família. Então agora é observar e agir. Porque aí você vai conseguir mudar o teu caminho, mudando o teu destino. Porque você tem esse compromisso com você. E esse compromisso te traz a glória e o êxito. Por quê? Porque você conseguindo tomar as decisões e consegue, você deixa as traições para trás, as falsidades e maldades. Então é hora de você procurar a manter o equilíbrio. Manter o equilíbrio emocional, principalmente, porque você perdeu a paz e a tranquilidade para tomar as decisões, mas agora você é obrigado a agir dessa maneira. Porque até então só tem tido incômodos, tristezas e perdas. Chegou a hora de você pensar em você, mas use a razão, tá? E não a emoção. Você entra num período de sorte e essa sorte traz uma chance, uma oportunidade, que é recomeçar, ter o seu espaço, a sua privacidade e a sua liberdade, porque até então tem vivido numa prisão. Você tem no teu caminho, a partir de agora, como recomeçar. Só que aqui aparece também, infelizmente, o desencarne de uma pessoa, de uma mulher. Essa pessoa já tem uma certa idade, essa pessoa já vem com problemas de saúde de há muito tempo e ela não se cuida muito, tá? Mas, infelizmente, isso faz parte do destino dela. Essa pessoa é da sua família. Então, com tudo isso acontecendo, é momento de você parar, pensar em você e cortar certos vínculos que não estão sendo positivos para você. Quando eu falo cortar vínculos, é se afastar daquilo que não faz bem. Tome os seus cuidados devidos, porque você também tem colheitas. Você tem que se reerguer, você tem as oportunidades para ter o teu progresso e o teu sucesso na vida. Chega de sofrer, chega de abdicar dos sonhos e objetivos por pessoas que não valem a pena. Agora é hora de ter a segurança e estabilidade. Pensando mais em você, e agindo dessa maneira, você consegue ter prosperidade, resolvendo problemas que tem para resolver, até na questão financeira, porque você, no teu caminho, tem algo vindo para você, sendo mostrado e revelado. E na próxima troca de lua, a energia já começa a mudar, mas começa a mudar para uma energia positiva, para uma energia de vitória.
acredite em você. Acreditando mais em você, o sol traz para você a tua vitória, mostra que por mais que tenha sido sofrido, você tem uma chance até na questão profissional, tá? Então, aposte, acredite, porque o teu conhecimento, a tua esperança te traz a mudança, e essa mudança tem a ver até com mudança de lugar, tá? Sair de um lugar e ir morar em outro. Porque essa oportunidade vem e é uma oportunidade boa. Então não desista dos seus objetivos, por mais que tenham sido complicados os obstáculos até então, você consegue ser feliz e se realizar. Porque tem algo vindo para você, isso tem a ver com um documento, e esse documento te traz segurança e estabilidade. Por quê? Porque é uma decisão que tem que ser tomada, só não fique falando e comentando para todo mundo, tá? Porque infelizmente o ser humano tem isso. Quando tem coisas boas no caminho dele, ele começa a querer compartilhar com todo mundo. Mas infelizmente no mundo de hoje, o ser humano individualista, ganancioso do jeito que está, não vale a pena falar. Muito pelo contrário. Quanto menos comentar, melhor. Na sua vida sentimental, também tem algo vindo para você. Tome cuidado, porque você resolvendo uma situação, também tem pessoas se aproximando de você. Mas isso não tem nada a ver com seu passado. Isso são pessoas novas que precisa tomar cuidado, porque a gente também que se aproxima, não para levar alguma coisa a sério, mas para tirar vantagem de alguma coisa, tá? Use a sua experiência, use seu livre-arbítrio. Então você tem tudo para vencer. Tire todas as dúvidas que você tem, porque tudo isso que causa medo em você, vem uma pessoa, uma figura de um homem, como eu falei, cruzando o seu caminho. Então tome muito cuidado. Já no início, quando essa pessoa se aproximar de você, você vai sentir. A pessoa falsa, dissimulada, aquela pessoa que fecha tudo certinho, que combina com tudo. Nesses casos tem que tomar cuidado, tá? Porque nem tudo que é bom é o certo. Muitas vezes o mal e o ruim vem disfarçado de bom, tá? Mas eu tenho certeza que você consegue. Vá, viva e seja feliz. E para você que escolheu Oxóssi, vamos ver o que ele traz para você? Será que eu consigo resolver a minha situação? Será que eu consigo dar um rumo na minha vida? Consegue, porque tem a felicidade por presente do universo, algo vindo para você realizar. Permaneça na sua lealdade e fidelidade aos seus princípios e à sua vida em geral, sendo sempre grata e grato a todos que de alguma forma cruzaram seu caminho, independente de ser bom ou ruim, ajudou a você a amadurecer e crescer, a se preparar mais para a vida. Então, a partir de agora, tem algo vindo para você, a carta, o significado da correspondência, significa alguém chamando você, alguém procurando você. Porque aí você vai poder
liderar a tua vida e tome muito cuidado, porque você já sofreu demais. E na sua vida sentimental tem mudanças, tá? Aí tem gente que vai dizer, ah, mas na minha vida sentimental eu não quero viver mais nada porque eu só sofri. A pessoa escolhe viver aquilo que vem para ela. Se ela quer ou não, é a livre escolha dela que vai valer. Entendeu? Mas tem mudanças. Essas mudanças tiram você de todo o problema, de toda aquela dificuldade que sempre teve para ser feliz e se realizar. Então, a partir de agora, observe mais as pessoas e tome muito cuidado, porque você é uma pessoa que chama a atenção de outras, no bom sentido, só que quem tem luz e carisma acaba ofuscando quem não tem. Então isso provoca muita inveja e ciúmes nas outras pessoas. Então cuide muito o que você fala e faz. Se mantenha tranquila e tranquilo. Por quê? Porque essas mudanças vão tirar você de todas as dificuldades. Você consegue. Por mais que tenha perdas, roubos de energia, porque isso já está no teu caminho. E o teu lado espiritual te avisa que o que você busca vem através de uma pessoa, de uma mulher, em forma de sorte, em forma de oportunidade, tá? Lembra ali a correspondência, chamado. Porque isso faz parte da justiça para você mudar o teu rumo e mudar a tua vida. Então agora é hora de se reerguer emocionalmente, porque tem algo sendo mostrado e revelado. Aquelas pessoas que usam as famosas máscaras, agora elas vão começar a ser desvendadas para você. Porque isso faz parte da justiça divina, trazendo o teu sucesso, trazendo a alegria de seguir em frente e se realizar. Porque tudo isso melhora o teu lado financeiro, te trazendo a liberdade e a segurança que você tanto precisa. Quando eu falo liberdade, é aquela liberdade de a gente não ficar dependendo de tudo e de todos. Sempre. Porque muitas vezes, por mais que a gente não queira, as situações na vida que a gente vive acabam encaminhando isso. Só que todo mundo é capaz de conseguir, com dignidade, com humildade, tocar a sua vida para frente. É lógico que a gente sempre vai precisar de alguém. Isso é normal, tá? Mas a gente não pode se sentir dependente. Então agora, essa segurança, essa liberdade que vem para você, tira você do sofrimento, tira você de todos os karmas que não são mais seus. Então agora é botar os pensamentos em ordem, com coerência, e enfrentar de frente a falsidade e maldade que te cerca. Porque foi isso que tirou teu progresso, mas você tem como crescer. Então use a sua sabedoria, tome as atitudes, deixando todas as traições para trás. Porque isso que vem de novo para você é para o teu crescimento. Então use a razão, porque você usando a razão, você tem o êxito, você tem a chance de se dar bem na vida e financeiramente melhorar muito, tá? Ao ponto de você conseguir ter o que é seu e ainda ajudar os outros. Mas quando eu falo ajudar os outros, é conhecendo verdadeiramente quem são.
porque até então ajudou demais e só se deu mal. Você tem no seu caminho a casa, a segurança e a estabilidade. E isso vem para você muito em breve. Por quê? Porque através de um homem, através de uma figura de um homem, tem o seu renascimento, mas também tem a figura de um homem desencarnando. Então, às vezes as pessoas escutam isso aqui e a primeira coisa que vem na cabeça do ser humano: ah, uma pessoa tem que desencarnar, morrer para eu me dar bem. Não é isso que eu quero. O ser humano, ele tem que se dar conta que a morte faz parte da vida. A morte é a coisa mais certa na vida. A vida, num minuto a gente tem, em um milésimo de segundo já não se tem mais. E muitas vezes o desencarne de uma pessoa vai ajudar a vida de outros, tá? Mas isso faz parte da vida. Então isso tem que ser resolvido. Porque aí você vai ter o teu caminho, as escolhas para fazer. Mas faça as escolhas pensando em você, tá? Porque até então só fez escolhas pensando nos outros. A partir de agora, você tem esse compromisso. Esse compromisso é de se reerguer, deixando o que não é bom para trás e indo rumo à sua vitória, ao seu crescimento, porque você tem tudo para vencer. Tome os cuidados devidos, mas siga o seu caminho de cabeça erguida, porque você tem tudo para vencer. Você tem as colheitas para fazer e uma vida nova para viver. Então isso que vem no seu caminho é para você crescer, é para você melhorar a tua situação, tá? Porque chega de viver numa tristeza, numa incógnita, achando que a vida é só isso que você tem vivido. Não é. Você tem muitas coisas para realizar. E vai. Vá, viva e seja feliz. E para você que escolheu Ogum, vamos ver o que ele traz para você? Tem batalhado demais, tem sido difícil e parece que é impossível. Você tem no teu caminho a partir de agora uma vida nova. Essa vida nova faz parte de recomeçar, sendo valorizada a tua lealdade e fidelidade para com tudo e todos, tá? Então permaneça assim. Você tem algo vindo para você. Esse algo tem a ver com documento, tem a ver com decisão. Porque aí você vai parar de sofrer, vai parar de ter as tristezas e angústias. Parando de achar que para você é só isso. Não é. Tem sido vítima da maldade, tem sido vítima da inveja. Mas agora é hora de manter os pensamentos em ordem, porque todas as dúvidas e as incertezas que tem, tudo isso tem a ver com o seu lado sentimental, tá? A maior inveja e o maior ciúmes é isso. Tem afetado até o seu lado financeiro, mas você tem como se reerguer para ter a sua liberdade e se realizar. Então, voe livre, não se sinta preso e nem preso a ninguém. Porque você tem um objetivo na tua vida. Você não precisa abrir mão dos teus objetivos para estar bem com alguém. Se você já não é feliz estando com esse alguém, não é abdicando da sua vida que você vai conseguir superar tudo isso, tá? Muito pelo contrário.
Então agora é hora de manter o equilíbrio, é hora de ter a liberdade de escolha. E você tem. Porque isso que vem para você, esse documento, o teu lado espiritual avisa que faz parte do teu recomeço, faz parte das decisões e isso faz parte do teu crescimento. Porque isso vem sendo mostrado e revelado para você. O que você mais busca já está no teu caminho, que é se realizando, sendo feliz. Então agora é hora de tomar os cuidados, tomar o rumo na sua vida, acreditando mais em você, porque você tem como recomeçar. E esse recomeço para você faz parte da tua espiritualidade que você tem, e não é pouca, só tem que aprender a usar. Aprender a interpretar os seus sonhos, tá? Porque muitas coisas para você vêm através do sonho, mas a pessoa tem que saber interpretar, tá? Você não entende tudo errado e acaba metendo os pés pelas mãos. Mas isso, com o tempo, a própria espiritualidade vai preparando a pessoa. E isso já faz parte da justiça. Então agora, aproveite a chance e a sorte que vem para você. Porque isso tudo traz para você a segurança, estabilidade, fazendo parte do teu caminho novo, porque já está no teu caminho. Essa mudança, esse trajeto novo, te traz uma vida nova, um lar novo, e você tem também uma viagem para fazer. Essa viagem já faz parte da tua mudança, tá? Saindo de um espaço e indo para o outro. Saindo de um lugar e indo para o outro. Então, se reerga, porque todos os falsos e dissimulados que te rodeiam vão ser mostrados e revelados, parando de ter as perdas, tristezas e injustiças. Você tem o teu caminho, a sabedoria, porque sempre foi vítima de puxada de tapete. Então, no teu profissional, principalmente, tome cuidado, tá? Infelizmente, a gente sempre vai ter que ter cuidado, porque isso aí, e não vá naquela máxima de muitas pessoas, infelizmente. Ah, eu comecei a trabalhar ontem, hoje eu já tenho 500 amigos no emprego. Você não tem nenhum. Você tem colegas de serviço, tá? Às vezes acontece de acontecer uma amizade verdadeira no ambiente de trabalho, mas é raro. Porque todo mundo gosta de todo mundo, mas a maioria é só porque precisa se aproximar ou porque precisa do outro. Mas para se dar bem, na primeira oportunidade já puxa o tapete, tá? Entendeu, né? Então agora você tem um êxito no teu caminho. Brilhe, porque o seu brilho é o seu compromisso. O seu brilho faz parte da tua integridade, da tua personalidade por merecimento. Tem coisas sendo mostradas e reveladas para você. Porque isso que vai ser mostrado e revelado ajuda na tua prosperidade, na tua força para se restabelecer. Então agora é hora de colher os frutos, sempre com o pé no chão, baseada na razão e não na emoção. Deixando para trás tudo que magoou, se desprendendo do passado e aprendendo a viver em uma vida nova. Porque essa vida nova, essa situação nova vem e você precisa viver, porque é para o seu bem. Então é hora de escolher o rumo, tomar o rumo certo. Se está indo pela direita e não está certo, então ali não é o caminho. E não adianta querer pegar atalho. O erro do ser humano é querer pegar atalho. Como diz o ditado, Deus criou o caminho, o outro lá criou o atalho. Parece bem mais fácil, bem mais perto, mas muitas vezes o atalho vai dar no abismo.
Então, é seguir o rumo, porque a vitória é sua. Você tem tudo para vencer. Siga em frente, porque tem a figura de um homem no teu caminho. Tá? Essa pessoa, ela vem para ajudar. Ela vem para dar um norte na sua direção. E essa pessoa vem para o seu bem. Tá? Ela cruza o seu caminho para o seu bem. Então, o universo põe as coisas no nosso caminho. E muitas vezes a gente não vive e não realiza por medo. Porque lá atrás já sofreu demais. Só que a gente não pode deixar o medo tomar conta. O medo nos protege. Mas o medo, quando ele é desmedido, ele acaba atrapalhando. Vá, viva e seja feliz. Você consegue. Opshaw Oriô, povo cigano, salve sua estrela. Salve Santa Saracalho. Salve os orixás. Com a sua força, com a sua luz, amparando a todos, iluminando, trazendo muita saúde, muita prosperidade e muito axé para vocês. Com a bênção, a luz e a força de Oxalá Jesus Cristo.